Estamos iniciando mais uma meditação. E hoje a nossa meditação será a lei do espelho. Mas, como de costume, vamos nos preparar antes. Sentar, deitar, como você quiser. O importante é você ser feliz. E através da meditação, você entra em contato com o seu âmago ou o espírito. O espírito verdadeiro que é você mesmo. E agora nós vamos trabalhar nesse espírito através da meditação. Respire 3 vezes, solte, fique bem acomodado, acomodada, onde você estiver. Com o fone de ouvido será bem melhor, como sempre recomendamos. Se você estiver pronto, vamos começar. Meditação, a lei do espelho. Primeira lei, tudo que me incomoda, irrita ou quer mudar dentro do outro, está dentro de mim. Eu vejo no outro o que está dentro de mim. É assim que funciona a lei da transparência interior para o exterior. E quando vemos do exterior para o interior, é apenas o reflexo do espelho. A segunda lei, tudo que o outro me critica ou julga, se me incomoda, está reprimido em mim. É necessário trabalhar nisso. Quando eu me ofendo, quando eu me irrito, tudo isso faz parte do meu ser. A outra pessoa ou situação conseguiu mexer com você nas suas entranhas. Mas você não deve ficar nervoso ou nervosa por isso. Apenas aceite que você está vivendo um momento, neste momento, aquilo que você está passando. Por isso a pessoa te irritou, de alguma forma. Thank you.
Terceira lei: tudo o que eu gosto no outro, o que eu amo nele, também está dentro de mim, às vezes ainda sem ser percebido. Por isso que temos as impressões primeiras ao ver uma pessoa, ao sentir a pessoa, como está sua energia, e nos agradamos, queremos bem a essa pessoa, sentimos uma sintonia quase perfeita. É o que eu vejo em mim, é o que eu vejo nela. O que eu vejo nela, eu vejo em mim. A quarta lei: tudo que o outro me critica, julga ou quer mudar em mim, sem que me afete, pertence a ele. Os outros pensam de você, é problema dos outros. O que você pensa de você é problema seu. Portanto, o que os outros te julga, te critica ou até elogia, não define você. O que define você são seus pensamentos e ações. Tudo isso são reflexo do espelho. Por isso a lei é muito importante, a lei do espelho, você refletir nesse momento e depois mais um outro momento. Procure ficar calmo, sereno, serena, tranquilo, tranquila, para darmos continuidade à nossa meditação, a lei do espelho. Tudo que se passa comigo do lado de fora é reflexo do meu lado de dentro. São manifestações consciente e ou inconsciente. Tudo na vida passa, só não passa aquilo que seguro e não quero largar. Daí as manifestações do espelho da alma. A alma reflete aquilo que pensa, aquilo que emana de si mesmo. Assim como os outros do lado de fora te lembram coisas, você também vai fazer que as outras pessoas lembrem coisas nelas. É um reflexo. Mas podemos mudar tudo isso. Podemos observar atentamente como estamos vivendo.
se estamos bem, se não estamos bem, se estamos bem com esta ou com aquela pessoa, as situações em gerais. A nossa meditação é meditação guiada. São mensagens oportunas que vão entrando no seu inconsciente, para que você sinta cada vez mais confiança em você e em Deus. Não titubeie, apenas confie e trabalhe no seu ser. Agora que você já conhece a lei do espelho, você pode colocar isso tudo em prática. Quando alguém falar algo, você presta atenção se aquilo está servindo para você ou não. Se tem alguma coisa a ver com a sua vida. Ou quando você participa da vida de alguém, dizendo alguma coisa. Aí ver os seus reflexos, as suas reações. Fique em paz, fique em paz, fique na luz, fique na luz.